vou te devolver isso, duende! Devolve a maleta agora, mulher! Não! Essa meu maleta Deus. É minha! Devolve não. agora essa maleta! Ah! Meu Deus, ela pulou! Pula, ela vai dar uma fuga nele! O duende também caiu! Nossa, ela tá batendo o carro, ela tem que dar a fuga no duende! Ela tá dando a fuga no Onde duende! É? Vai rolar uma perseguição! Nossa, ela tá indo completamente na contramão da vida! Volte aqui, mulher aranha! O duende verde tá vindo... Meu Deus, tá vindo atrás dela. Será que ela vai conseguir dar a fuga? Ela é muito ruim no volante. Meu Deus do céu! Ela bateu... Ela tá com o carro todo destronchado. Eu acho que é o fim da mulher aranha, galerinha. É o seu fim! Ela não me chama Green Goblin! Ela conseguiu meter a fuga com mesmo o seu carro. Meu Deus! Ela tinha uma carta na manga. Ela tirou outro não. carro. Você não sabe se tá onde? Eu acho que essa maleta tem alguma coisa secreta. Vamos ver, eu tô curioso pra saber o que tem dentro da maleta e o que ela roubou. Eu não acredito que ela conseguiu fugir. Isso nunca vai ficar assim. Nunca. Ela acabou de chegar em casa e ela... Meu Deus, o pneu já furou. Eu acho que o duende deixou um projétil de bala na penela dela e acabou quebrando. Ela chegou muito feliz e ela queria contar para todo mundo. Homem-Aranha! Ai, meu Deus, cadê a minha filha? Filha, não está no quarto. Bebezinhas, mamãe conseguiu a maior? Quem que está no banheiro? Deixa eu investigar. Se for o duende verde, ele vai ser... Se vê com... Mulher aranha! Desculpa, eu tava no banheiro. E aí, meu amor, como é que você tá? Me dá um beijinho aqui, linda. Que cheiro de cocô isso? Que vozinha é essa? Você tá rouca, amor? Eu tô um pouco rouca. Então, eu vou... Olha o que eu consegui do duende verde, amor. Caramba, uma maleta secreta. O que que tem aí dentro? Roubei a do duende e é uma... Como que eu posso dizer? Um cavalo de Troia, aonde ele é muito forte e pode acabar com todos os vilões. Caramba, então significa que o que tem aí dentro é super poderoso e perigoso, o que eu Sim. adoro. E eu vou esconder no quarto. Olha só, é melhor você guardar... Calma aí, amor, é melhor você guardar isso em algum lugar muito, mas muito secreto e seguro, debaixo do lençol da cama. Isso, ninguém vai encontrar. Eu vou guardar e ninguém vai se meter comigo. Opa, a campainha tá tocando. Quem será que é? Eu não sei. Vai lá ver, amor. Eu já tô descendo. Tá bom, tô indo lá, minha linda. Enquanto isso, eu vou guardar aqui. Ah, vou atender isso aqui. Hã? Duende! A porta tá fechada! Ai, que droga! Que droga! Não consigo... Ai, tá fechada. Eu vou ter que conseguir achar uma forma de abrir. Eu já sei quem que eu vou... Bebê Luke! Volta! Menina, menina, quero estar aqui! Vem aqui fora, vem aqui fora, vem aqui fora! Vem aqui! Ai, meu Deus do céu! Garoto, eu preciso da sua ajuda pra fazer um negócio, mas é super secreto! Meu Deus do céu, esses dois pestinhas vão acabar abrindo o quarto e sua mãe vai ficar furiosa. E esse lance do duende verde raptar o Homem-Aranha? Eu fiquei hiper mega curioso e tô curioso pra saber o que tem nessa mala. Deixa o seu like pra que você possa matar sua curiosidade. Bebê, nós precisamos abrir o quarto da mamãe, só que eu não tenho técnicas e nem artimanhas pra isso. Meu pai arrumou, que ele tava matando os vingadores. Era um cara verde que tinha uma abóbora nas costas.
Não faça isso, bebê aranha. E esse cara é o Duende Verde. Você não é... Você não sabe quem ele é? Ah, tá bom. Ah, tá bom, cara. Não vou usar essa coisa contra você, porque seu pai pegou meu pai. Agora! Seu pai não pegou meu pai. Olha, nós temos que cuidar com a mamãe pra ela não aparecer aqui, porque vai dar um mega suspense. E olha que tá meio chata pra entender, hein? Não, não fale assim dela! Do segredo da mamãe. Cadê? Olha aqui, sim, cara. Isso não tá dando certo, não. Tá muito ruim, martelo. Credo, bebê Hulk. Credo, bebê Hulk. Ai, menina. Tenta usar o seu poder, Red Hulk. Eu vou usar esse poder aqui. Corre! Ah! Eita! Será que abriu? Eles são malucos! E abriu mesmo! Mamãe! Vamos pegar a mala e vazar! Seu lado tocando! De quem que é? Desliga! Eu peguei! Vaza! Agora nós temos que ver o que tem dentro da mala! É uma mala! Vamos pro covil e vamos abrir isso no covil, porque com certeza o Duende Verde quer isso daqui pra trocar pelo meu pai! Eles chegaram no covil do Duende Verde e vamos ver o que está acontecendo! Cacida, cara! O bebê viu alguma coisa? Ai, Carla, meu Deus! Ah, ele prendeu meu papai! Chorando! Eles estão tendo uma relação de pai e filho. Eu não vou me meter no meio. Malditos médicos! Oi! Olha o que te